onde eles passam, deixam multidões de meninas simplesmente... histéricas. É, histéricas. E quanto mais histéricas elas ficam, mais eles exibem os chamados anéis de pureza. Compromisso de manter a virgindade até o casamento. Nós estamos falando dos Jonas Brothers, que falam agora com exclusividade ao Fantástico. A pirâmide em Cleveland, Ohio, é a catedral do rock. Tem preciosidades dos anos 50 até os dias de hoje. Em meio aos turistas, três garotos pararam o museu. Kevin, 20 anos, Joe, 19 e Nick, 15. Os Jonas Brothers. No ano passado, os irmãos Jonas venderam o equivalente a US$12 milhões em discos. Tudo começou quando Nick, o mais novinho, tentou se lançar como cantor. Tinha apenas 6 anos. O projeto não deu muito certo, mas uma gravadora acabou descobrindo que os três irmãos juntos poderiam ser irresistíveis. E que garota resiste ao charme de Joe, ao olhar tímido de Nick e à simpatia de Kevin? De tão famosos, eles foram doar roupas da banda para o Hall da Fama do Museu do Rock, como já fizeram Prince e Mick Jagger. Os Jonas Brothers estão em turnê pelos Estados Unidos para divulgar o terceiro álbum, A Little Bit Longer. No imenso gramado em Cleveland, as fãs esperaram um dia inteiro no sol quente de verão para ver os Jonas. Esse ônibus acompanha a caravana dos Jonas Brothers pelos Estados Unidos. Aqui as fãs deixam mensagens, os tradicionais recadinhos, eu te amo, e também pedidos de casamento. I wanna marry Joe. Eu quero me casar com Joe, diz ofegante Jessica, do alto dos seus 7 anos. O som pop dos Jonas agrada em cheio o público adolescente. Mas parte do sucesso pode ser atribuída à fórmula garotos lindos com bons valores da tradicional família americana. Eles condenam o uso de drogas e álcool, valorizam a família. Nick descobriu que tem diabetes e faz campanha de conscientização sobre a doença. São evangélicos e usam um certo anel da virgindade, um voto de só fazer sexo depois do casamento. Pergunto sobre o anel. Kevin, fica sério. Nick me avisa. Vamos só falar de música, ok? Mudo de assunto. Quando os Jonas Brothers vão ao Brasil? Brasil? Nick se empolga. A nossa babá, por muitos anos, foi a Tia Sara. Uma babá brasileira de São Paulo. Meninos crescidos, é claro, já não tem babá. Mas Kevin diz que, com Tia Sara, aprendeu muito sobre a cultura e o futebol do Brasil. Joe conta que eles torcem para encontrar as fãs brasileiras numa turnê no Brasil ano que vem. Os três vão para o camarim e reaparecem no palco no estilo Jonas Brothers. Terninhos bem cortados, acrobacias no palco, para delírio das fãs dos Jonas.